gente vai trazer repercussão a respeito dessas indicações. Antes de chamar a Thaís Arbex, que já tem repercussão com Paulo Gonê, eu dou aqui a primeira fala de Flávio Dino oficialmente feita nesse instante nas redes sociais pelo Twitter. Twitter, ex-Twitter, né? Agora é o ex. Vamos lá. Flávio Dino, novo indicado de Lula para a Suprema Corte, disse, entre aspas, o presidente Lula me honra imensamente com a indicação para ministro do Supremo Tribunal Federal. Agradeço mais essa prova de reconhecimento profissional e confiança na minha dedicação à nossa nação. Doravante, irei dialogar em busca do honroso apoio dos colegas senadores e senadoras. Sou grato pelas orações e pelas manifestações de carinho e solidariedade. E aí, Renata, eu chamo a Thais Arbex primeiro. E Juliana Lopes também. Thais Arbex tem a primeira declaração de Paulo Gonê, indicado para a Procuradoria-Geral da República. E mais, Thais Arbex já tem um passo adiante, porque aqui nesse tweet, o que diz Flávio Dino? Irei dialogar em busca do honroso apoio dos colegas senadores e senadoras. Mas ele já começou, Thais Arbex, você já tem essa informação, conta pra gente. Boa tarde, Uribe, Renata, Juliana, todos que estão aqui com a gente nos bastidores. Uribe, Renata, Paulo Gonê mandou uma mensagem para alguns jornalistas que estavam procurando ele há muitos dias. Ele diz o seguinte: fui recebido agora e o indicado pelo presidente Lula. Muito para minha honra e responsabilidade. Agradeço a confiança do presidente e espero contar com a confiança também dos senadores da República. Porque sim, como vocês estavam dizendo, a partir de agora, tanto Dino quanto Gonê tem que passar por aquele rito tradicional ali no Senado Federal. Sabatina na Comissão de Constituição e Justiça e também votação no plenário do Senado Federal. Qual que é a expectativa? A expectativa é que essas duas sabatinas e votações aconteçam na próxima semana, quando o presidente Lula e também Rodrigo Pacheco voltam da viagem ao Oriente Médio. Esse foi o combinado, esse foi o acertado. Não sei se eu posso trazer aqui um pouco do bastidor, do que aconteceu de ontem para hoje. Dá tempo? Já posso falar? Vambora, vambora. Ontem, Lula e Pacheco se reuniram e essa conversa que o presidente teve com o Rodrigo Pacheco foi determinante para que ele também assinasse essa indicação de Dino hoje. Por quê? Lula chegou a dizer a Pacheco que Gonê já estava decidido, que ele faria essa indicação hoje, mas que ele esperava indicar Dino quando voltasse da viagem. O que Pacheco respondeu? Presidente, não dá tempo de sabatinar e votar depois desse período, porque a gente tem o recesso parlamentar batendo a nossa porta. Então, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva decide fazer essa indicação já agora. Maravilha, Arbex. Gente, a Arbex trouxe para vocês um aperitivo do cardápio enorme de bastidores que a gente tem para apresentar para vocês ali ao longo dessa edição, não só com repercussão, mas para vocês entenderem como chegamos até aqui, como chegamos à confirmação desses dois nomes, Flávio Dino, indicado para o Supremo Tribunal Federal, e Paulo Gonê, indicado para ocupar o comando do Ministério Público, a PGR. Vou jogar já para Juliana. Ju, a gente teve, então, uma reação muito rápida dos dois indicados, Paulo Gonê e Flávio Dino. Então, a gente imagina que tudo ali já foi muito conversado, né? Antes de sair essa nota do Palácio do Planalto, para que todo mundo já tivesse municiado de seus posicionamentos. Mas veio, já tem repercussão também de gente da corte. Aliás, não é qualquer integrante da corte, é Alexandre de Moraes. O ministro também já se posicionou, traz o que ele fala pra gente e, claro, né, as suas apurações para esse dia que vinha cercado de enorme expectativa. Enfim, temos aqui no Bastidores a confirmação do novo ministro do Supremo Tribunal Federal e o novo PGR. Muito importante, né, Renata? Depois de tanto tempo, a gente pensando aí em que semana, em que dia sairia, então, essa confirmação. A gente lembra, é uma confirmação para as indicações, né? Os nomes precisam passar por uma sabatina lá no Senado Federal, por isso a nossa atenção voltada para o Senado Federal nesse momento. Inclusive, antes de mostrar aqui o tweet do ministro Alexandre de Moraes, eu chamo a atenção para a possibilidade daqui a
pouquinho de uma fala do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco. Já houve aí o aviso de coletiva, então a gente pode ter daqui a pouquinho também a confirmação de que essas sabatinas realmente devem acontecer muito em breve, provavelmente na semana que vem. Voltando para o ministro Alexandre de Moraes, importante a gente entender o posicionamento dos ministros da Suprema Corte. Ele faz uma postagem no Twitter minutos depois da confirmação, então, pelo presidente Lula. E afirma que o presidente Lula indicou dois grandes juristas, competentes homens públicos para o Supremo Tribunal Federal e para a Procuradoria-Geral da República. Também diz que Flávio Dino e Paulo Gonê são escolhas sérias e republicanas, uma vez aprovados pelo Senado Federal, contribuirão para o fortalecimento de nosso Estado Democrático de Direito. Por que a gente chama atenção para essa fala? Porque teve aí um apoio interno aí a esses dois nomes, tanto pelo ministro Alexandre de Moraes, como por outros membros da Suprema Corte, e também pela questão do Senado Federal, porque a gente sabe que ali, principalmente para a figura de Flávio Dino, que é uma figura muito mais política do que os outros, né, que foram sabatinados para cadeiras da Suprema Corte, a gente pensa aí em André Mendonça, pensa também em Cristiano Zanin, Flávio Dino, ele entrou ali numa rota de colisão com a oposição muito forte desde o começo do governo Lula, por várias questões, começando pelo 8 de janeiro, pelo posicionamento ali das pessoas que apoiavam o ex-presidente Jair Bolsonaro e também por questões de segurança pública. Era uma figura muito combativa, muito política ali dentro do Congresso em várias audiências. Então, há nesse momento um desagravo ali, as pessoas acham desagradável, estou tentando aqui achar no calor do momento a palavra, mas não gostam muito desse posicionamento de Lula de colocar, então, Dino como uma indicação. Há várias alas ali do Senado Federal, pensando na oposição, que já afirmam que vão colocar um freio nessa votação, que é na Comissão de Constituição e Justiça, que vão reprovar esse nome. É claro que é preciso ter uma força para isso, mas o PL realmente é o partido que já se coloca votando de forma contrária. Então, é importante a gente pensar nessa questão política nesse momento, mas de fato uma indicação, duas na verdade, muito importantes depois de muita espera por esses dois nomes. Inclusive, a gente vai trazer daqui a pouquinho uma declaração exclusiva de Valdemar Costa Neto, presidente nacional do PL, que conversou comigo hoje de manhã e disse que já orientou a bancada a votar contra a indicação de Flávio Dino para o Supremo Tribunal Federal.